Gente, choveu ontem na cidade de Patos e em outras cidades. Segundo a Defesa Civil, até às 9 da noite choveu mais de 30 milímetros. Próxima estação da UPA. Já na estação do centro, a administrativa Aderbal Martins choveu cerca de 19 milímetros. Além de Patos, outras cidades que registrou chuva foi Teixeira, também no sertão paraibano. Que chuva linda, né? É com essas imagens lindas de chuva no sertão, abençoando o nosso povo sertanejo, que a gente vai para o intervalo. Manda chuva, Jesus. Perdoe esse pobre coitado que de joelhos rezou um bocado, pedindo pra chuva cair sem parar. Senhor, eu pedi para o sol.